Você sabia que existe uma caverna que brilha como um céu estrelado? Na Nova Zelândia, a caverna de Waitomo é famosa por seu teto iluminado por milhares de vagalumes que emitem uma luz azulada. Esses insetos criam um espetáculo natural hipnotizante, transformando a caverna em uma espécie de galáxia subterrânea. O fenômeno acontece por causa de uma reação bioluminescente que os vagalumes usam para atrair presas. Visitantes que entram na caverna descrevem a experiência como mágica, um encontro com um universo escondido sob a terra. Gostou desse conteúdo interessante? Siga nossa página Capota Tudo para mais vídeos como esse.